Ele é bom, ele é rápido, Lucas dos Santos de Astorga, Paraná. O conhecido bom e rápido Luquinha de Astorga. Apesar da pouca idade, uma das laçadas mais rápidas do país. E vai explicar pra gente nesse Edge Entrevista como preparar seu cavalo, como preparar sua mente, tudo que você precisa para uma laçada ligeira como a dele. Meu nome é Lucas dos Santos, sou de Astorga, Paraná. Já ganhei 5 carros, 3 trailers e 58 motos. Estou aqui para falar para vocês um pouco de laçada rápida. Negócio seguinte, como é que faz para ser rápido? Rapaz, isso é muito treino, Pedro. A gente tem que treinar, né? Eu, toda a minha vida, eu já tive mais facilidade de laçar rápido. É natural? É, para mim, laçar o boi rápido, eu tenho muito mais facilidade. Em laçar o boi de longe, em ter habilidade de laçar o boi de longe. Cara, pra mim é muito natural, mas eu não treino assim. Eu treino de perto, levando de pertinho, laçando o boi com as três boas na mão. Laçando o básico de treino de dia a dia. Eu acho que o tema é laçada rápida, mas exatamente aí vem a questão. Tá, laçada rápida. Como que eu faço pra laçar rápido? Aí que tá a questão, né? Aí a gente fala assim, vamos... Treina só atacando? Aí que eu engano, né? Não, aí que eu engano. Principalmente cavalo de prova. Se a gente sempre tem um animal, cavalo... Isso, né? Animal. Tem um cavalo de treino, que a gente treina laçar rápido. Eu tenho meu cavalo de treino, que eu procuro laçar rápido nele. E meu cavalo de prova. Eu laço rápido, mas vareio muito as puxadas. Tem boi que eu saio e puxo, tem boi que eu não puxo. Tem boi que eu levo, tem boi que eu paro de frente. Vareio muito para enganar ele um pouco. Chegar na prova eu não tenho um cavalo falhando, um cavalo só abrindo. Que é o principal problema da laçada rápida. Isso, que é o principal problema da laçada rápida. Por isso que muita gente critica quem laça de longe. Fala, aquele cara laça de longe, mas o cavalo dele abre. Talvez ele não tá treinando o cavalo dele adequado para isso. A grande questão da laçada rápida, como a gente está específico no tema laçada rápida, né? Lógico que abrange muita coisa, como eu... Sempre falo, laço é complicado você falar de uma coisa só, né? Você acaba passando por outro, né? Mas existe alguma diferença, aí tá a questão. Diferença quando você vai num rodeio ou numa prova aberta, você perder igual você correr amanhã, no treino ou no jeito de mandar alguma coisa? Qual que é a diferença? Existe? Não, Pedro, não existe muita diferença. Porque o que faz a gente laçar o boi rápido... É a brida da corda. Conforme eu peço o boi, eu já abro minha corda quando eu quero laçar o boi rápido. Quando eu não quero laçar o boi rápido, eu levo um pouco mais pra frente. Entendeu? Eu abro a corda um pouco mais pra fora do brete. Questão que o cavalo já vai encostar mais no boi, onde você já vai laçar um boi um pouco mais consciente. Seu animal também já vai entender isso, né? Já vai entender isso você falou. Porque o cavalo da gente entende. A hora que a gente abre a corda, ele já quer sair do boi. Vamos começar que a gente fala, lógico... O laço nosso hoje, a gente trabalha, o laço em dupla é uma prova cronometrada. Então o tempo tá intimamente ligado e lógico que é muito bonito, né? Você vê uma laçada igual essa aqui, né? Qual que é o intuito seu a hora que você sai do brete ali? Você já pensa, como você falou, já pensa em abrir a corda rápido. Então, a hora que eu saio do brete, que você pode ver no vídeo, eu procuro posicionar meu cavalo na posição mais rápida, porque a gente tem a barreira, né? Eu procuro posicionar ele mais rápido, perto do boi, para mim poder obter a laçada rápida. E como você pode ver no vídeo, eu laço o boi, o cavalo não tá aberto do boi. Eu laço, cerro, a hora que eu cerro, meu cavalo sai. Isso tudo é o treinamento que a gente treina durante a semana, durante todos os dias que a gente treina isso. E a aberta da corda é o essencial para laçar o boi ligeiro. Me corrija se eu estiver errado, eu sempre assisto muito vídeo e vejo muito, eu sou muito reparo muito, né? E qual que é a diferença de um cara que totalmente não sabe o que tá fazendo, que nem eu na cabeça, não sei, de um cara que você que tem que... Eu totalmente não sei, tem total desconhecimento do que eu tô fazendo,
às vezes dá a cagada de acertar, e você que tem total conhecimento, ou seja, um cara que não laça, não sabe nossa cabeça, o cara que sabe. É, posso estar errado, mas você toda hora, mesmo que você laça um boi de 3 ou um boi de 8, você hora nenhuma, você pulou um passo, não é verdade? Não, com certeza. Eu vejo muita gente, às vezes o cara nem arremessou, quebra o cavalo. Você vê que esse é o principal erro do amador, ele quer fazer um negócio rápido, uma coisa você fala assim, ó, eu mando na barreira, levanto meu giro, levo ele no boi, arremesso, saio da sela, cerro, enrolo, puxo o boi. O cara quer laçar boi rápido, ele malemar levanta o giro, já quer atacar, malemar acaba de atacar, já quer enrolar. Você acha que o pular passos na categoria, no amador, é o principal problema quando ele quer uma laçada rápida? Eu acho não que completar. Sim. Isso, eu acho que sim. Ele não completa o serviço dele. Que a laçada dele em si pode ser até boa, mas ele não vai obter uma enrolada boa e nem uma puxada boa. Que é o muito erro de amador hoje, é isso daí. Eles querem laçar o boi e já sair puxando. O cavalo dele tá aberto, o boi não sai bom. E a questão é que no peseiro não vai conseguir. Pode ser um peseiro profissional ou um peseiro amador. A laçada é muito mais difícil. O pessoal não leva em conta, a gente geralmente olha muito a laçada, porque, digamos assim, a gente olha o profissional laçando, a gente não repara em tudo que está envolvido na laçada, né? Isso. Você acha que esse é o principal problema? O pessoal não... Eu vejo, minha opinião, que é uma coisa que a gente estava comentando ali atrás, que você melhorou muito. Cavalo. Cavalo. Não é cavalo melhor, é cavalo pior. Entender melhor o seu cavalo. Isso. Isso você acha que te evoluiu muito, né? Na questão de conseguir laçar rápido, consciente. Era o que te faltava? Isso, é uma coisa que eu não tinha, tipo, há um ano e meio atrás, há dois anos atrás, eu não tinha essa cabeça que eu tenho hoje. Eu só treinava pra mim, eu esquecia do meu cavalo. Chegava numa prova, eu pegava uma boiada diferente, porque treinando a gente conhece os bois, a gente sabe o que o boi vai fazer, o cavalo da gente também lê o boi demais. Eu hoje treinando, eu vario muito meu cavalo, eu laço rápido, laço triando, laço montado, dou pra muito amador montar, pra treinar, porque você varia a cabeça do cavalo. Porque pra gente profissional, se a gente treinar o ritmo que a gente laça em prova, vai chegar uma hora na prova que o seu cavalo não vai render. Era o que acontecia comigo. Aconteceu com você muito isso? Aconteceu muito comigo, que eu já fui muitas provas precisando laçar boi de 7 e arriscar pra laçar um boi de 4, porque eu não tinha cavalo que me servia pra aquele momento. Você não tinha preparado seu cavalo. Isso, eu não tinha preparado meu cavalo. A culpa era minha. Não era do cavalo. Isso, aí foi onde que a gente fala, né? Do erro que começa o acerto. Aí onde foi onde eu comecei a engrenar isso no meu cavalo. Porque hoje eu posso chegar numa prova, laçar 4 bois de 4, precisar laçar um boi de 9 e levar meu cavalo, que ele vai no boi, ele não vai sair. Essa pra mim, foi a principal diferença sua hoje, né? Conseguir ter um repertório de laçada. Desde a laçada rápida até a triana. Porque talvez muita gente fala laçar rápido. Laçar rápido não é você falar assim, eu vou fazer uma loucura, sair e arremessar no boi ali, na loucura, sem saber o que tá fazendo. Laçar rápido é tudo consciência. É a mesma coisa que você laça um boi lá na frente, você tem que saber laçar ele rápido. Porque a cabeça do amador ou do profissional ou de qualquer um que seja para laçar o boi rápido, não, vou sair e vou jogar ali, se pegar, beleza. Muita gente acerta, muita gente erra, só que não sabe o que tá fazendo. E a gente tem que ter consciência de sair, puxar o giro, laçar o boi, puxar o boi bom, porque é laço em duplo. Quando que você começou a entender o que você tava fazendo quando que passou de ser a loucura pra ser um negócio consciente? Puta, eu tô vendo o que eu tô fazendo, eu tô vendo, se eu precisar eu laço. O que me corrigiu muito, Pedro, foi em questão de começar a treinar cavalo. Comecei a montar em potro. Aí a gente saía treinando pra gente, 2-3 dias a gente conseguia laçar bem no potro. No outro dia a gente já não conseguia laçar bem. Aí a gente tinha que mudar o jeito de laçar, encostar de perto, mudar. Foi onde eu comecei a aprender a treinar meu cavalo de prova assim também. A variar igual ele fosse um cavalo novo. Te exigiu isso? E me exigiu isso, porque hoje eu vareio, eu laço com corda de pé, laço com corda de cabeça, mudo muito a minha armada, não continuo com a minha armada igual eu laço em prova
ou num treino mesmo, que eu vou pra prova, assim, laçar com a corda um pouco mais nova, ou alguma coisa assim, eu mudo, treino com a corda de cabeça, pra treinar um pouco mais de perto, pra não exigir de mim mesmo aquele laçar o boi um pouco de mais longe. Laçar de perto, encostar, ah, meu cavalo tá bom agora, ele tá indo bem no boi. Vou começar a pegar uma outra corda e vou mudar o jeito de puxar o boi, vou laçar um pouco mais rápido. Você gosta de ter bastante repertório. Isso, bastante recurso. Recurso. Mas é, pro amador é complicado isso, né? Porque o cara fica mudando muito. É, pro amador é muito complicado isso. Só que é mais complicado pro amador se ele quiser começar a treinar a loucura. É, então, eu quero dizer o seguinte, a questão que você falou assim, ah, às vezes, eu entendi o que você falou, que a gente tá conversando aqui desde aquela hora, mas às vezes é, não é treinar de jeitos diferentes, né? É se posicionar melhor. É assim, ter um repertório, não é que nem às vezes o cara assim, ah, é, hoje eu vou inverter o giro, amanhã eu vou coisar, o seu laço sempre é o mesmo. É, né? Sempre é o mesmo, eu só vou mudar meu posicionamento de laçar o boi. Só vai ter um repertório maior. Isso, porque muito amador, tipo assim, chega e pergunta pra gente, ah, mas como é que você laça o boi assim? Cara, não é como, isso é treinado, a gente treina, tipo assim, no dia a dia, ou num boi mais difícil, ou uma coisa assim, a gente treina laçar um boi de longe. A gente treina também um boi que cruza de uma vez, um boi que vem de uma vez no cabeceiro, a se posicionar o cavalo melhor, entendeu? E tem assim, tem muita gente que ah, o boi cruza em mim, eu tenho um erro de laçar o boi assim, mas o que, que eu faço? Talvez o seu cavalo não tá treinado naquele tipo de boi. Qual que é o posicionamento que você busca é, na hora que sai do brete ali, de corpo e giro? Você sai já levantando, tem alguma dica de posicionamento de corpo e de mandado de barreira, digamos assim, para laçar um boi mais rápido? É então, porque a gente, quando a gente vai laçar o boi rápido, você tem que estar montado em seu cavalo, você tem que estar sentindo o seu cavalo. Porque tudo que o seu cavalo fizer vai refletir na laçada. Seja desde quando você levanta ao seu arremesso. Se você levantar e o seu cavalo continuar indo, você não vai obter um arremesso bom. Porque já é uma laçada rápida. Aí você não vai conseguir abrir sua corda vai ficar muito fechada na sua mão, você não vai ter arremesso. Aí onde volta que eu falo pra você que é o cavalo treinado. O cavalo tem que estar treinado pra isso. Não adianta a gente pegar e falar assim, eu vou pegar tal cavalo ali e vou fazer isso que você não vai conseguir fazer. O cavalo tem que estar treinado pra isso. Foi onde me evoluiu muito, foi onde eu comecei a conhecer o cavalo, a sentir o cavalo que eu tô montado. Eu costumo dizer assim, é... cada um meio que às vezes fala de um jeito, mas é a mesma coisa. É colocar o cavalo debaixo de você, né? Não tá aquele cavalo focado no que ele tem que fazer. Alinhado, né? Isso. Porque o cavalo também, ele raciocina, igual a gente. Entendeu? Se você não tivesse seu cavalo bem posicionado, ele alinhado no boi, você pedir o boi e ele sentir que você vai arremessar, pra ele poder obter a sua laçada também, você não vai conseguir fazer isso. A questão da perna que você comentou é de colocar o cavalo debaixo de você, principalmente pra arremessar rápido. Sentir o cavalo embaixo de suas pernas, você sempre perto dele, nunca longe. Você tem alguma coisa assim, tipo assim, ó, o que me obrigou a laçar rápido foi isso, ou foi, você não sabe um ponto que, tipo assim, ó, tem que, ah, eu treinava muito, eu sempre gostei de laçar rápido, treinava bastante, ou algum cavalete de algum jeito diferente, você batia muito cavalete, por exemplo? Não, eu não batia cavalete, Pedro. E o que me, tipo assim, o que me obrigou a laçar rápido, ninguém me dava cavalo bom, eu só montava em cavalo ruim. Você tinha que se virar. Eu tinha que me virar. Foi uma estratégia meio arriscada. Ou você desistia do laço ou você virava laçador. Ou você virava laçador, isso mesmo. Foi tipo assim, o cara chegava com um cavalo de fazenda lá, me dava um cavalo e... Não, você vai laçar com esse cavalo aqui. E tipo assim, o cavalo não sabia correr, não sabia fazer nada. E quando eu comecei, a boiada era muito ligeira, era muito rápida. E me obrigava a fazer isso. Aí foi surgindo natural mesmo, meu, de laçar rápido. Mexia com corda o dia inteiro, não? Mexia com corda o dia inteiro. Não, não batia cavalete, mas ficava com a corda o dia inteiro na mão. O dia inteiro? O dia inteiro. O que eu precisava fazer, ir tocar um boi no pasto, pegar um cavalo, eu tava com a corda na mão, rodando e tentando laçar. Aí tá a habilidade, né? É, aí onde tá, chega a intimidade com a corda, né? Entendi. Os vídeos acho que são bem autoexplicativos, né? O que é laçada rápida. É, obrigado mais uma vez pela recepção aí. A gente vai... vai editar o vídeo aí certinho, mas acho que o resumindo é isso aí, né? O principal, acho que o recado pro amador é não confundir a laçada rápida com a loucura, né? Isso, tem isso mesmo, amador. Uma dica que eu deixo pra todo mundo que tá começando e quer laçar rápido,
procurar se posicionar melhor para laçar o boi e deixar seu cavalo numa posição boa, que vai, você vai obter uma laçada muito boa, muito rápida, e vai começar a surgir os tempos conforme você vai evoluindo nisso. Gradativo. A gradativa aí. O tempo vem com o tempo. Isso, o tempo vem com o tempo. Luquinha, obrigado. Eu agradeço você, Pedro. Tudo de bom.